Esse bicho folgado com cara de pitbull escamoso é o Teiu, e ele não tá aqui pra brincadeira. Parece um lagarto normal. Até começar a correr igual um demônio com pressa. E não é só rápido, não. Ele fuça tudo, entra onde não foi chamado. Já acharam Teiu em galinheiro, garagem, até na cozinha. Ele toma sol, fuça o mato e ainda invade ninho dos outros. Come ovo, fruta, carne, pão, o que tiver. E se tentar pegar ele, toma uma rabada que parece chicote. Mas o bicho é importante. Come praga e ajuda na natureza. Então respeita o Teiu. É feio, mas é ligeiro. É bruto, mas necessário. Já viu um desses? Já tomou rabada de Teiu? Comenta aí e me segue para mais histórias de bichos brabos.